Senhor presidente, senhoras e senhores, quero ser breve, mas é evidente que o pessoal tem que se posicionar depois de tantos e tantos debates sobre a situação do transporte, inclusive com Vossa Excelência. Primeiro, sobre o argumento aqui utilizado, de que tem-se a certeza de que essa nova agência reguladora será muito melhor do que a atual, não é difícil, porque pior do que a atual beira o impossível. Não tem como ser pior. No que diz respeito ao critério, honestamente, eu acho que o voto, pelo menos é esse o encaminhamento que faço pelo pessoal, não tem que ser um voto que analise cada uma das pessoas, mas que analise o método, que analise a forma. Essa é uma agência que, historicamente, não é uma agência reguladora, é uma agência regulada. É uma agência regulada pelo governo. Vivemos uma das piores crises de transporte público do Rio de Janeiro. Temos, inclusive, a gestão do transporte cedida às grandes empreiteiras. É assim no metrô, é assim na barca, é assim na supervia. A gestão é das empreiteiras. O resultado é que o interesse privado está acima do interesse público. O papel de uma agência reguladora é fundamental para se aproximar dos interesses do usuário. Por isso que é decisivo que o critério utilizado, independente do mérito, do histórico de cada um dos indicados para cá, seja o critério técnico e o critério da independência política. Porque quem vai ser fiscalizado não é só o empresário ou a empresa que administra, mas é quem permitiu aquela concessão, é o governo. Se essa agência reguladora, que hoje se despede, tivesse o mínimo de independência, certamente o seu trabalho conduziria a uma situação que o secretário de transporte do Rio de Janeiro jamais poderia continuar sendo o senhor Júlio Lopes. Jamais. Jamais. Aliás, certamente estaria respondendo em outro lugar. Estaria se relacionando com uma outra secretaria, talvez a de segurança, não a de transporte. Mas essa é uma agência que não tem independência. A indicação era fundamental que tivesse o critério técnico aliado à independência política, que pudesse se aproximar de uma agência que o seu trabalho fosse o de fiscalização, o de denúncia e o de satisfação do interesse público. Não é esse o critério independente, e eu não vou fazer qualquer juízo de valor sobre qualquer um dos indicados, por respeito à história de cada um, independente das divergências. Independente das divergências. Mas, evidentemente, a forma, a concepção que se tem hoje de uma agência reguladora não é aquela que atende aos interesses públicos, portanto, não é aquela que atende aos interesses do PSOL. Por isso, nós não votaremos favoráveis nas indicações. Obrigado, presidente.